tudo bem? Hoje eu venho gravar um vídeo muito legal pra vocês. É uma maquiagem com delineado duplo. Como vocês podem ver, deu uma borradinha aqui. Oh, shit, não tinha visto. Leve borradinha aqui, tá? Mas eu fiz essa maquiagem com muito amor e carinho pra vocês. É uma maquiagem meio diferente, porque tem tons neutros que eu uso como começo da sombra, mas eu também dou aquele toque de super delineado, mais um delineado duplo. Eu uso esse delineador líquido, ele é roxinho, é de fácil acesso, vocês encontrarem essa cor em farmácias, perfumarias. Infelizmente, gente, não deu pra me fazer um vídeo que eu queria fazer, um vídeo falado, um vídeo explicadinho. Eu vou usar tal produto, mas não sei se vocês estão ouvindo um barulho de fundo, que é aqui do lado tá tendo uma obra da prefeitura e tá com maquinários ali, tá muito chato. Agora até diminuiu, mas tava bem mais durante o vídeo. Então o vídeo vai ser super caladinho, tá? Bem... Então prestem atenção, põe uma música de fundo caso vocês queiram colocar, não sei se eu vou pôr uma música de fundo. Mas enfim, caso vocês queiram assistir o tutorial dessa maquiagem. The way she walks and the way she kisses, I got
E o look final ficou assim, meninas. Eu espero do fundo do meu coração que vocês tenham gostado dessa maquiagem super legal pra noite. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!